Fala, galerinha cheirosa desse canal, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, por aqui tudo bem, graças a Deus. E hoje eu quero trazer um vídeo com 5 perfumes nacionais de mulheres ricas, mulheres que não têm boletos para pagar. Sabe aqueles cheiros assim sofisticados, refinados, perfumes nacionais, perfumes acessíveis, fáceis de encontrar. Se você tá chegando por aí agora, apoia o canal, deixa seu like, se inscreve, muito importante para mim ter sua presença perfumada aqui. E bora pro vídeo, senão fica muito longo. Vou começar então com o perfume da Eudora, que eu acho que tem um cheiro da riqueza. É um perfume muito bom, que é o Miss Florale. Gente, não sei se vocês conhecem o Miss Florale da Eudora, mas lá na Eudora tem muita coisa boa, tem muito perfume de qualidade. Mas o Miss Florale, gente, ele é muito delícia. Ele tem uma fixação muito boa na pele. É um perfume que acho que dá pra usar durante o dia, né? Durante o dia, durante a noite. Não pode borrifar muito, pesar nas borrifadas, mas é um perfume que dá pra ser usado durante o dia. E ele tem nectarina, tem bergamota, tem um fundo bem adocicado de fava tonka com pralinê, sabe? Ele une, assim, várias flores, várias notas doces, né? Ele é doce, tá, gente? Pra quem curte perfume doce. Tem alguns mascarados aqui. Quando a gente fala em cheiro de mulher rica, né, a gente já imagina projetando aquele cheiro fresco, aquele cheiro refinado, mas tem perfumes doces também que me passam essa coisa de mulher segura, de mulher chique, sabe? E esse aqui é um deles. Ele tem benjoim, tem sândalo, tem cedro, tem um fundo muito gostoso, é adocicado, mas ao mesmo tempo é chique. Que perfume gostoso, que é então o Miss Florale da Eudora. Não sei se vocês conhecem, se conhece, deixa aí nos comentários o que você acha dele. Eu acho esse perfume esplêndido, uma delícia, então Miss Florale da Eudora. E aí tem um boticário aqui também que eu acho delicioso, é o cheiro da mulher poderosa, que é o Floratta Red. Floratta Red que se parece um pouco com o Good Girl, né, de Carolina Herrera, mas é um perfume que traz maçã, traz um fundo bastante ambarado, e esse é um perfume de muita fixação na pele, de muita projeção, um perfume que tem uma performance muito boa lá do Boticário, né? Tem frutas vermelhas, tem flor de laranjeira, tem esse fundo ambarado, e ele também, né, projeta, ele arrasa por onde chega, então ele tem aquele cheiro assim de mulher dona de si, de mulher independente, de mulher que chega chegando, e eu acho ele muito gostoso. Ele é um perfume com preço, né, acessível, o preço dele é legal lá no Boticário, muita gente gosta, muita gente usa, muita gente recomenda, né? E um Natura que eu adoro, esse assim é um dos meus favoritos da Natura. Esse é aquele perfume também que deixa aquele rastro cheiroso assim, onde você passa você vai deixar aquele cheiro maravilhoso, é o Essencial Elixir. Esse, assim, eu imagino uma mulher toda de branco, né, com uma camisa branca social, um salto, uma coisa assim bem refinada. Esse cheiro aqui. Ele tem várias flores, tem rosa e tem o patchouli, tem bastante patchouli, né, que dá essa quebrada. Tem violeta, tem almíscar, e ele também é um cheiro muito chique, muito refinado. Esse é um perfume que tem assim uma fixação monstra na minha pele. Aquele perfume que eu passo de manhã e à noite eu tô com um cheiro, só vai sair mesmo depois do banho. Ele gruda muito na pele e ele fica projetando assim aquele cheiro refinado, aquele cheiro delícia. E para comprar a Natura, o João, né, gente, da Gloss Store, vou deixar aqui abaixo o contato dele. Gente, ele é maravilhoso esse perfume, com todas as letras, eu sempre falo dele aqui, né? E é assim, um dos meus essenciais favoritos. Rosa com patchouli, esse cheiro chique, esse cheiro assim refinado, diferente, né? Um cheiro diferente de tudo, é o cheiro da mulher poderosa. Adoro, é um perfume assim que é impossível passar despercebida com ele. Todo mundo que sentir vai te elogiar, ele é maravilhoso. E tem um outro Boticário aqui que eu também acho que esse perfume é muito premium, assim, do Boticário. É um perfume muito maravilhoso, que é o Elise, né? Além dele ter esse frasco lindo, né? Esse frasco é maravilhoso. Além dele ter esse frasco lindo, ele tem um cheiro, gente, almiscarado, com rosa almiscarado, aquele cheiro fresco, aquele cheiro refinado, né? Na minha pele ele não tem, assim, uma performance tão boa, mas tem peles que eu sinto por aí e eu falo, é o Elise. Que cheiro chique, que cheiro maravilhoso também. Rosas almiscaradas, tem outras flores junto, né, mas ele é mais rosas almiscaradas, com fundo um pouco de baunilha. Ai, ele é muito, muito, muito bom. Não é um perfume tão barato lá do Boticário, ele é um pouquinho mais caro, mas ele é uma de parfum, ele usa ali, né, mais óleos essenciais, ele não economiza em matéria-prima. E ele é realmente perfumão, perfumão, Elise. Elise Blanc também. É, o Elise Blanc acho um pouquinho mais pesado, esse aqui mais usável, assim. Esse aqui é perfeito pro dia. Se você quer, assim, um lugar e arrasar, né, as pessoas sentir aquele cheiro maravilhoso de rosas amascaradas, é esse cheiro aqui. Ele é muito perfeito. E tem um outro perfume que eu adoro, que não poderia faltar nesse vídeo, é o Make Me Fever Gold. Gente, esse tem cheiro de mulher rica. Ele tem aquele cheiro muito parecido com o Chloé, né, Eau de Parfum, pra quem não conhece o importado Chloé Eau de Parfum, esse aqui se assemelha muito. Ele tem uma saída mais verde, assim, um floral mais verde, e depois também rosas amascaradas. Não é um perfume doce, é um perfume que vai numa vibe mais limpa, né, uma saída mais verde, e também gruda na pele, assim, gente, só sai com esfregão, né, como eu brinco aqui. Você passa de manhã, à tarde você tá cheirando, e é um perfume que projeta muito, tá sempre projetando aquele cheiro de rosas amascaradas também. Onde você passa, você deixa, né, aquele rastro de perfume com rosas, com almíscar. Ele também é muito maravilhoso. Ai, que delícia que é esse perfume, assim. Todo mundo, né, que comprou, gostou, assim, às vezes você não vai gostar desse cheiro verde na saída, mas muita gente se apaixonou, né, e compra e gosta. E para comprar a Mahogany, tem a Leidiane que envia, né, pro Brasil todo. Também vou deixar o contato dela aqui abaixo para comprar a Mahogany. Mahogany é uma marca que tem perfumes também maravilhosos. Ah, o Jardin das Rosas de Mahogany também é o cheiro da mulher rica, né, rosas amascaradas também, perfeito. Mas esses 5 nacionais eu acho que são bem acessíveis, né? Não sei se o Essencial Elixir ainda tá em venda, porque a Natura tem isso de descontinuar, mas aí depois volta, depois sai de novo. Mas, gente, se tiver vendendo ainda o Essencial Elixir, conheça. Mesmo que você não vai gostar, vai lá e conhece, porque a chance de você se apaixonar, se você gosta de rosas e patchouli, a chance de você se apaixonar é imensa. Esse perfume é muito chique, ele é lacrador, ele é arraso por onde ele passa. Então esses 5 perfumes nacionais eu acho que tem performance boa na pele, tem qualidade, preço acessível, né? Tirando o Elise, que é um pouquinho mais caro, mas ele é um eau de parfum, né? Ele tem mais óleos essenciais, então por isso ele é um pouco mais caro. Mas esses 5 aqui, eles são, assim, perfeitos em todos os sentidos. Preço, duração na pele, qualidade, cheiro, né? O cheiro, o Essencial Elixir, ele tem um cheiro tão diferente de tudo. O Miss Florale também tem um cheiro tão diferente, assim. Ele é mais adocicado, mas é um cheiro diferente. É um fundo, assim, de benjoim, uma coisa, né? Um fundo muito cremoso, muito gostoso, que eu acho que compensa conhecer. Esse perfume aqui vale cada centavinho, ele é muito gostoso. Fáceis de encontrar, né, fáceis de conhecer. A Mahogany, ela tem algumas lojas em algumas cidades, aqui a gente não tem mais, mas tem muita cidade que tem loja da Mahogany. Então, se você tem loja da Mahogany, entra, conheça, porque tem muita coisa boa na Mahogany, né? Boticário não precisa nem falar, tem para todo lado. Natura também tem revendedor, bastante revendedor, então vocês encontram, né, provem e depois vem aqui me contar. E me deixa nos comentários o que você acha desses perfumes, se você gosta, como é o desempenho deles na sua pele, que eu quero muito saber. E me conta também aquele perfume nacional que você não fica sem, que você acha que tem aquele cheiro, assim, né, de mulher poderosa, dona de si, né? Me contem que eu quero muito saber. Fiquem todos com Deus. O meu Instagram, gente, @carol_perfumes. Me sigam por lá, porque agora eu tô postando também vídeos curtos por lá, porque agora o Instagram é mais vídeo, né, do que fotos. Então eu tô postando alguns vídeos curtinhos por lá e a gente fica mais pertinho por lá pra falar desse assunto que a gente tanto ama. Obrigada se você chegou até o final desse vídeo. Deixa seu like, se inscreve e até o próximo. Um beijo perfumado aí a todos.